boa noite. Hoje, 18 de maio. Isso, quarta-feira. Incrível que toda vez eu me atrapalho na data. Eu nunca sei que dia é. Velhice, ficando velho. Tá ficando velho. A vai chegando, é. Não, colabora, né? Tô certo. 18 de maio, 18h36, está entrando no ar mais um NewsPod pelas plataformas digitais do site News Rondônia, www.newsrondonia.com.br. YouTube, Facebook, mais na TV. Site. Instagram, News TV. Isso. Né? News TV, no www.newsrondonia.com.br. E hoje eu tenho o prazer e a honra de receber ele, que dificilmente, né? Dificilmente veio, né? Arrumou um espaço para vir, depois de muita insistência da minha parte, né? Para estar aqui hoje, o professor Forlan. E ele vai contar um pouquinho da trajetória dele. É, ele hoje que é um dos professores do curso Impacto. Eu quero agradecer aqui e registrar a presença da proprietária, Daiane, que está aqui nos estúdios. Se eu estou aqui, você deve ter falado com ela, pedindo com certeza. Autorização. Se não for ela, você não... Não sai nada, né? Lá verdade. Quero agradecer. Boa noite, Matheus. Você dê as boas-vindas aí para os nossos internautas, para o nosso público. Muito boa noite aqui a todos, os ouvintes, os internautas, quem está acompanhando esse NewsPod. Agradecer a presença aqui do professor Forlan, certo? Isso. Com isso eu tiver errado, viu? Por gentileza, agradecer aqui também a presença aqui do Dr. Rodrigo e todos aqui presentes. E compartilhar aí um pouco da experiência desse militar aí, que enobrece cada vez mais aí a... Todo esse cenário, toda essa questão desse contexto, tanto da parte didática, de lecionar também, como militar, e deu para ver que pelo carinho que o Rodrigo externa tem por você, já dá para perceber que você é uma... Falo você, senhor, né, que tratamento não, militar... Não, trata você, ah, pô. Rapaz, trata explica. Você, rapaz. É, mas eu sei que o senhor... Deu por esse carinho para o doutor Rodrigo, transparece que o senhor é uma pessoa... maravilhosa, e já é um prazer já estar te conhecendo aqui mas nessa mesa. Não era meio assim não, viu? Não era muito assim, mas não queima. Não faz isso não, não queima a parada. E eu dou as palavras a vocês. Você dá a palavra. Olha, para quem não sabe, professor Forlan Santos, capitão da reserva da Força Aérea Brasileira, vai falar um pouquinho hoje da sua carreira, como ingressou no militarismo, por quê... Vai falar das escolas militares e vai, obviamente, vai falar do curso Impacto, que é o curso preparatório para essas carreiras militares. Pouca gente sabe, mas todo ano tem concurso na área militar no país. Poucas pessoas sabem. Verdade. Né? Todo ano tem. Né? Então você vai falar um pouquinho dessas escolas militares, sargentos, de oficiais, né? Escola de cadetes, como que é essa transição do cadete para da preparatória, enfim, vou deixar a seu critério. Mas como eu sugiro que ele inicie falando da como ele entrou na militar. À vontade, à vontade. Finta, bem rápida, né? Bem rápida. Como, entrou como? Quem? Quem incentivou? Por quê? Gostou? Quantos anos? Bom, eu... Só que sem querer cortar, Fabiano, tá certinho o áudio dele? Tudo certo, né? Beleza. Certo. Mete bronca. Bom... Eu sou carioca de nascença, né? E é todo militar em Porto Velho, do Rio de Janeiro. Grande, caramba! É que a gente costuma dizer, tem a Força Aérea Brasileira e a Força Aérea Carioca, né? Porque mais da metade é carioca, né? Então, eu sou carioca de nascença e eu comecei a enveredar, a pensar no militarismo ali mais ou menos com 13 anos, né? Que meus pais eram feirantes no Rio de Janeiro, então... Através de um senhor, né, conhecido nosso da feira, ele chegou para minha mãe, perguntou se eu tinha interesse, né? Inclusive um capitão especialista também, ele aí, e a filha dele era sargento na época. E aí ele começou com a minha mãe, aí a gente praticamente não sabia muita coisa, aí comecei a ir para o curso, né? Uma coisa, Rafael, já vou dizer para você, é você ir para o curso. Outra coisa é você ir para o curso e estudar para passar no concurso. Vocês muito, devem saber muito bem isso aí. Vocês estudaram para a OAB, vocês tiveram com que dar certeza, uma ralada, né? Com certeza. Então, esse era o detalhe. Então, qual que é o nome da sua mãe? Você falou Dona dela? Maria Aparecida.
Ela é viva. Graças a Deus. Ela e o seu Adelson. Estão no Rio. Estão no Rio de Janeiro. Bota, não é possível. Estão lá em Belfort Roxo. Estão lá aproveitando as férias deles. Grande abraço. Né? Aí, comecei a estudar no curso Sueiro no Rio. Do Sueiro, estudei também no curso Martins, depois voltei para o Sueiro. Foram 4 anos de batalha tentando ali para a IPCAR, na época, SPSEX, Colégio Naval, no meu último Essência, ano. Escola de cadetes. Na época, Escola Preparatória de Cadetes do Exército, preparava ali para depois ir para a Academia Militar da Agulha Negra, a IPCAR, depois para a Academia da Força Aérea, Colégio Naval, para depois para ir para a Escola Naval. Então, primeiro ano foi bem, eu não queria, só ia para o curso, né? Então, no segundo você já adquire mais uma maturidade. A maturidade, ela vem. O terceiro, foram 4 anos estudando até conseguir o Colégio Naval, né? E aí, no quarto ano que eu estava bem preparado, né? Passei para o Colégio Naval, mas fiquei no exame médico. Aí, acabou a minha idade. Comecei com 13, era até 17 anos. Aí, no ano subsequente, aos meus 17, eu fiz o primeiro concurso para a Escola de Especialistas de Aeronáutica, que formava sargento, né? Para sargento de aeronáutica. Passei nesse concurso, né? Então você vê a trajetória, foram 4 anos de batalha para chegar no que eu queria. Quando eu cheguei lá, a vista não ajudou. Mas não perdi o foco de querer ser militar. 70% né? Do conteúdo da prova é exatas. Eu vou dizer que... Eu já dei uma passada, sem querer te cortar. Hoje depende muito do concurso. E dá dificuldade, porque dentro dos concursos tem uma dificuldade, né? É igual a mesma coisa, tem um concurso para PRF, para PF, aí tem o para promotor, para juiz. Mas a aeronáutica, a maioria é grande. As exatas são bem mais, tudo cobra, mas tudo dosado. Tudo tem um pouquinho de cada, né? E aí nós passamos no concurso de 90, né? No concurso de 90, aí entrou a época do Collor, o Collor fechou todas as escolas, né? Aí eu tive que aguardar para entrar em 91. Nesse inter, eu já tinha me alistado na aeronáutica também. Escola. Isso antes de entrar para a escola especialista, né? Já tinha passado 90. Entrei em 91. Entrou em 91. Era para eu ter entrado em 90, mas o Collor fechou todas as escolas, né? A vaga ficou garantida. Já tava lá e em 91 nós entramos. Então, houve uma modificação, passei. A minha turma foi a primeira turma de 1 ano e meio da Escola de Especialista de Aeronáutica. Escola de Especialista de Aeronáutica que forma sargento de aeronáutica, né? E aí, dentre as, se não me engano, eram 27 especialidades que tinham lá, eu optei pela especialidade administração, né? Que na época era básico em administração e virou serviços administrativos, né? E aí, aprendi toda aquela parte dentro da teoria, né? Da administrativa da Força Aérea. E aí me formei em 1 ano e meio, sargento entrei com, vamos dizer, com 18 para 19, com 20 anos eu já estava, 20, 21 anos eu já estava... Terceiro sargento. Terceiro sargento empregado. Para onde que eu vim? Porto Velho. Porto Velho. Ainda tive uma opção, Boa Vista, né? Aí eu optei para vir para Porto Velho. Chegando aqui, a gente inicia a nossa carreira, né, de sargento. Comecei a trabalhar em sessão de finanças, passei 10 anos trabalhando em sessão de finanças, né? Aí da sessão de finanças trabalhei um pouco na sessão de licitações da base, da nossa base aérea de Porto Velho. Aí foi minha primeira transferência, né? Que é a movimentação que a gente fala, pedi transferência para Natal. Lá em Natal eu saí um pouco da área de finanças, fui trabalhar na área de pessoal, né? Divisão de pessoal, uma ajudância lá, cuidava... Fui trabalhar no hangar do grupo de serviço e manutenção, estava perto dos aviões ali, né? Chegando ali o A-29, chegando ali em Porto Velho, em Natal, com os primeiros A-29 eu vi ali, chegando ali, vi Mirage, fazendo tudo missão ali em Natal, Mirage, o que você pensar, teve ali em Natal, eu pude ver, né? Aí, depois de lá, passei 5 anos em Natal, aí fui para Cuiabá. Já era segundo sargento, né? Cuiabá tem base aérea. Tinha DTCEA. Fui trabalhar em Várzea Grande. DTCEA, explicar pro pessoal que é o destacamento. Destacamento de controle. Mas na época era DPV, né? Não, na época já era DTCEA. Mas tem diferença? Na época tem diferença porque. Não sei, não... Na época eram comandos diferentes, né? Era
O Matheus não deve estar entendendo nada. Não, mas eu estou gostando do assunto. Vou te falar. Por que, que eu sei isso? Porque eu servi na base aérea junto com ele, trabalhei com ele. Então eu não sabia que tu era da base aérea. Porque inclusive, quando... eu quero parabenizar o Folan e a Daiane pelo excelente advogado que vocês têm, viu? É, o cara é bom. O cara é bom. Porque vocês falaram, foram, pô, mas para mim, eu achei que... Não, eu trabalhei com ele, servi na Força Aérea também. Massa. A minha frustração, eu tenho uma frustração, que na época... Ao vivo! Nós não tínhamos essa informação de concursos. Entendeu? Ah, existe concurso para oficial. Hoje a gama de informação que você tem é muito grande. É esse o grande detalhe, Matheus. Por que lá na época dele, Força Aérea de Carioca... Porque os cariocas tinham essa informação lá. Daqui a pouco eu vou... escolas militares. Eu dou uma mergulhada mais nisso. Mas eu tô gostando demais do assunto. Infelizmente, você que está nos assistindo, tem muitos jovens aí que pensam que ser militar é se alistar, entrar no quinto beck, é entrar na brigada, é entrar na base aérea como recruta, soldado. E não é bem assim, não. Eu... Entendeu? Tem calo? Não tem calo. Eu entrei como sargento. Entrei como sargento. Não, sim. Você tem ideia, na época que eu entrei, antes de eu entrar na base como soldado, cheguei a fazer um concurso. A prova de sargento era em Manaus. Você tinha que pagar uma passagem aérea, você tinha que pagar hospedagem. Imagina, você conseguiu. Era uma grande dificuldade, era um grama de dificuldade. 17 anos, sem, em tese, aquela maturidade. Ir para uma outra cidade, fazer uma... Nossa, é uma logística. São dois amigos meus, eles são pilotos da... Eles são piloto e tudo ele começou quando novinhos, entendeu? Então eles contaram toda a trajetória e a dificuldade. Vou falar para daqui a pouco. Para passar no concurso. E assim, eu pedi para ele me contar tudo. Meninão novão, assim, é moral, desculpa, mas é moral. Menino novo já. São meninos novos. Não existe, eu acho que pelo menos para entrar, eu acho que você tem que entrar novo. Exatamente. Se eu estiver errado. Então, enfim, pode dar para seguir. Aí, quando foi em... Fiquei em Várzea Grande até 2008, aí voltei para Porto Velho, né? Aí vim transferido novamente para Porto Velho, foi onde eu comecei a trabalhar com o Rodrigo Rafael no antigo esquadrão de pessoal, né? Aí fiquei no esquadrão de pessoal, aí depois, quando foi em 2012, internamente eu voltei para a área de finanças, né? Aí trabalhei com a parte de pagamento pessoal. Até então, eu no início lá era com contabilidade, com parte de contabilidade, pagamento de firma, lidava com CIAF e tudo mais, contabilidade financeira. Aí, desde 2011, quando eu já era primeiro sargento e com curso de aperfeiçoamento, eu comecei a fazer a prova interna para oficial. Né? Já como primeiro sargento com CAIS, que a gente fala, que é o curso de aperfeiçoamento. Então, 2011, lá atrás, eu passei quantos anos estudando? Quatro anos estudando lá para passar no colégio naval, depois, e a bagagem que eu peguei, consegui passar na especialista. Então, agora, 2011, 2012 e 2013, em 2013 eu passei para o concurso interno para oficiais, estágio de oficiais. Né? E concorrendo com o quê? Com sargentos, com suboficiais, camarada já tarimbado. Era prova de língua portuguesa, prova de redação, prova de regulamento e prova da especialidade. Ele fala com uma certa idade, já estava com mais ou menos... Já estava ali com os seus 37, 38, por aí. Né? Quase 40 já. 37, né? Mais ou menos isso. Aí, 2013, passei no concurso do estágio oficial... E aí fui fazer o estágio em BH. Passei 3 meses em Belo Horizonte, ali na Pampulha, no CA. Aí em dezembro eu fui declarado oficial especialista, né? Segundo tenente. E fui servir agora em São José dos Campos. Trabalhava em frente ao ITA, Instituto Tecnológico de Aeronáutica. Né? Tá ali, eu vi ali aqueles garotos chegando ali no ITA. A fábrica de foguetes lá, que é o IAE, tem um monte de institutos ali, muito legal ali dentro do... É a universidade mais difícil de entrar no Brasil. Só perde pro IME. América do Sul? É, só perde pro IME. América do Sul, né? É, por aí. Só perde pro IME. Aí, passei 8 meses ali em São José dos Campos, e aí retornei de novo para Porto Velho. Aí, já não na função de sacador ou...
o de encarregado, já na função de chefia, gestão, né? Já trabalhar dentro da gestão. Aí cheguei em Porto Velho, fui trabalhar como gestor de perdão, de transporte. Bagagem, né? Dentro da gestão de transporte, né? Que a gente fala que é a garagem, né? Ser chefe da garagem. Pô, foi um dos melhores anos para mim, foi trabalhar na garagem. Aí, isso já em 2015. E aí, já começava a dar aula na cidade aqui. STS, Sessão de Transporte e Superfície. Aí começava a dar aula nos cursos na cidade, né? Aqui para concurso público. Foi onde conheci a dona do Impact, né? Conheceu a dona que estava dando aula, né? Essa história eu sei. Você conhece a história, né? Eu conheço a história. Numa sala com 180 pessoas, né? Então, agora o pessoal tá curioso, né? Tá curioso. Cara, é uma história muito... Rapaz, é complicado. Eu fico até vermelho até de falar. Mas, além de ter gostado da aula, gostou do professor, né? Então, aí a gente... Mas teve intermédio de... Teve intermédio aí, teve intercâmbio. Teve um carequinha aí. Tem, né? Que ter, é importante. Aí, tem que ter um intermediário. Da STS, igual ele falou, eu fui trabalhar no GCC, no Grupo de Comunicação e Controle, numa ajudância, e de lá eu passei a trabalhar dentro da divisão de pessoal novamente, na função da chefia lá da divisão de pessoal. E quando foi em 2019, né? Aliás, em dezembro de 2018, 25 de dezembro, eu fui promovido a capitão. Entrei para ser sargento. Tô no lucro. Saí capitão, né? Aí fui promovido a capitão. Quando foi... aí, 2019, eu pedi reserva. E aí é onde começa uma outra fase da minha vida que... já é a fase do Impactus, né? Que é preparar esses jovens para esses concursos. Igual você falou, Matheus. Pô, os caras é novo. Por exemplo, vou citar um exemplo para você. Você que é jovem, tem a faixa etária de 13 a 17 anos. É guri. É camarada que tá ali no videogame e tá, tal, pá, aquele negócio. Nem sabe. Aí só que ele não sabe, mas... De 13 a 17 anos, ele pode fazer o concurso para a Escola Preparatória de Cadetes do Ar. O que é isso? É a EPICAR. Escola Preparatória de Cadetes. O que é isso? Primeiro, EPICAR é uma unidade de ensino da Força Aérea. Tem a foto da EPICAR aí, entendendo? Fabiano? Se tiver, EPICAR. Eu já vi na época de escola isso aí. Era já ouviu falar? Já ouviu não, falar? Meu, era meu sonho a época entrar disso aí. É mesmo, cara? Na época do Dom Bosco. De 13... Pô, tu estudou no Dom Bosco, cara? Foi em 2007. Tu estudou no Dom Bosco? Cara. 2007 eu quando já... eu cheguei aqui em 92, cara, pensa num colégio que era... Maravilhoso. Era EPICAR, Fabiano. Né? EPICAR, Escola Preparatória. Ah, legal. Bacana. Aí, escuta só. A EPICAR, todo ano tem um concurso. Fica onde, EPICAR? Barbacena, Minas Gerais. Quando você falar em concurso militar, o cara tem que passar por 4 etapas. Primeiro é o exame intelectual, que a gente chama de prova. Exame. Né? Exame intelectual. Passou no intelectual, vem o exame médico. Tem que ter o exame médico. Passou o exame médico, vem o exame psicotécnico. Técnico. E se você quer ser militar, por último, tem o exame o quê? Físico. O teste físico. Perfeito. Então, além do curso. Você passou essas 4 fases... No ano subsequente, vamos dizer, a prova foi em 2022. Então, passou nos 4, 2023. Geralmente, a entrada é lá pela data do meu aniversário. Dia 19 de janeiro, o menino está entrando ali na EPICAR. Ali, o garoto vai passar 3 anos estudando. Né? Lá vai ter alojamento, fardamento, tratamento médico, tratamento dentário, esporte, porque lá tem equipe de judô, de vôlei, natação, basquete... pentatlo, esgrima, tem tudo, né? E o estudo, que ele vai fazer o ensino médio todo pela Força Aérea. Sim. E detalhe... Ou seja, ele estudou primeiro, segundo e terceiro ano, é como se ele cursasse primeiro, segundo e terceiro ano. E não é pago, é público. Só sim. Que ele fez um concurso para entrar. E outra, ele recebe para estudar. Quando você estudava no Dom Bosco, teu pai te pagava salário?
Jamais. Quanto que está ganhando? Hoje um aluno da EPICAR em torno de R$1.300. Primeiro ano. Primeiro ano. Com 3 anos. Com 13, 14 anos recebendo 1.300 é para... Pelo menos não, né? Então ele estuda, ele faz o ensino médio ali na EPICAR. E aí? Chegou no terceiro ano, professor. Me formei e terminei o ensino médio. Você tem dois caminhos. Ou, se você quiser continuar, você vai automaticamente para a Academia da Força Aérea, que eu já vou dizer já. Ou, né? Matheus, o que ele fizer? Eu vou fazer o Enem para Medicina. Quero entrar na Unicamp. Você vai entrar na Unicamp. Eu quero entrar na USP. Você vai entrar na USP, meu irmão. Por quê? Ensino. Ensino e ensino que não é qualquer ensino. Certo? Você vê o ensino militar, ele é até um pouco diferenciado. Pelo pouco que me falam, inclusive na hora das provas da EPICAR, não tem professor, não tem nada. É cada um na sua cadeira ali, não tem cola, não tem nada. É mesmo? Por que que não tem cola, professor? Porque os próprios colegas, se virem você colando, eles mesmos vão chegar em você. Qual é a filosofia? Pô, se o cara tira uma cola ali, se eu for para a guerra com ele, está arriscado ele me deixar e eu vou morrer. Filosofia, doutrina. Certo? Professor, quando entra dentro de sala de aula, a turma se levanta. Tem um responsável pelo dia que a gente chama de xerife. Turma de pé. Turma, sentido. Com licença, professor. Aluno fulano de tal, apresenta a turma pronta para a instrução. Ao professor, está apresentado, xerife, comanda descansar. Turma, descansar. É assim. Será que hoje a gente consegue ver alguma coisa nesse sentido por aí dessa forma? Eu acho que não. É diferenciado, é diferenciado. Padrão. É diferenciado. Então, aí, poxa, eu não quero, eu quero seguir, que eu quero ser piloto. Para ser piloto hoje, piloto militar, tem dois caminhos. Um é fazendo a EPICAR e vai direto, depois para a AFA. Ou o próprio concurso da AFA, que daqui a pouco eu falo. Então, seguiu direto. Vai passar 4 anos na academia da Força Aérea. Uma academia, acadêmico. Ou seja, ele passou 3 na EPICAR. Ele tem uma vaga garantida na academia da Força Aérea. Exatamente. 4 anos. 4 anos. E ao fim desses 4 anos, ele sai... Aspirante oficial aviador. Ou outro. Aí ainda sai com 2 diplomas. Olha lá, ó. Isso aí é na Academia da Força Aérea. Isso aí é na AFA. Isso aí é na AFA, olha aí, ó. Academia da Força Aérea, ela vem depois da EPICAR. Exatamente. Assim. Exatamente. Isso é lindo de se ver de claro. Aí, ó. Tá vendo aí, ó? Coisa bacana. Aí, ó. Aí. Trem doido aí, ó. Olha aí, ó. Um negoção desse acredita, aí. Você acredita que eu voei 3 vezes no avião? Você acredita que eu já fugi de todos? Que os caras queriam que eu entrasse? Não tem, não. Vixe, não consigo. Por quê? Tu é doido, mano. Do jeito que eu zoava todo mundo, que eu zoava os caras geral lá no... Eu zoava geral, né? Era uma oportunidade única. Aí, cara, os caras chegavam primeiro... Quando onde eu morava na vila, tinha os vizinhos nossos que eram pilotos, né? Piloto do A-29, né? Eu cansei o Sérgio. Sérgio hoje é capitão, tá pilotando F-5 lá no sul. Sérgio, eu sou amigo do Sérgio. Conhece o Serginho? Uhum. Conhece o Sérgio? Porra, Sérgio é meu vizinho. Aí, ei, Forlan, vamos voar hoje? não vou voar, não. Tu vai que tá querendo botar meu estômago no meu que cérebro. Que corre, é treino. Ele, que tem o Manolo, o cachorrão. Sim, aham. Uhum. Conheci ele na noitada. Finíssima. Gente finíssima. Aí, e aí, o que acontece? Aí já é da SpaceX. Então, o cara sai com 2 diplomas. De nível superior, administração e ciências militares. Aí de lá, beleza, vai para onde? Você se formou piloto militar, então tu tem que se especializar. É igual quando você se formou em direito, você é bacharel em direito. Então um se especializa na área penal, outro na área trabalhista. Perfeito. Não é isso? Tô entendendo. Então você vai daqui, ó, você sai de Pirassununga, né? E vai para Natal, cidadezinha feia, né? Você passar 1 ano em Natal. Quando você sai daqui para cá, você já recebe uma transferência. Hoje, em torno, um aspirante, ele pega 40, 50 mil de transferência. Em 1 ano, né? Aí, chega lá, tem a indicação. Ou você vai ser piloto de caça, ou você vai ser piloto de transporte, ou vai ser piloto de asas rotativas.
Explica pra gente direitinho. Piloto de caça? Piloto de caça. Piloto de caça. É, piloto de caça é... Garanto que a garota... Essa é a piloto de jato, né, cara? F5, AMX, o Gripen que tá chegando aí. Só que primeiro tem que voar aí os A-29, né? Que é uma progressão na vida do piloto, né? É progressiva. Primeiro ele voa os A-29, ou ele fica em Boa Vista, Porto Velho, Campo Grande, um dos esquadrões. Aí de lá ele já tem uma definição. Ou ele volta para Natal para ser instrutor de A-29, ou talvez ele vai para Pirassununga para ser instrutor na Academia da Força Aérea, ou já vai direto para os esquadrões. Ou vai pilotar o MX no Sul, vai pilotar o F-5 em Anápolis, no Rio... ou em Canoas, e aí lá pra frente aí já tá chegando o gripão aí, que é papa moer, né? Aí vai-se embora, Essa parte de piloto, ele me contou um monte de histórias que eu falei, qual é, tipo assim, o objetivo, né? É garantir essa segurança nacional da parte das fronteiras, né? E aí ele me contou sobre a eficiência e eficácia de interceptar uma aeronave. Depois da presidência do Bolsonaro, ele explicou que mudou muita coisa, que agora parece que tem uma certa maior autonomia para meter mais drone. Para derrubar, exato. Aí me contou sobre a questão de que muitos aviões mexem com segue ele no Instagram? Narcotráfico. Quem? Tu segue o Sérgio no Instagram? Com certeza. Tu já viu as fotos dele dentro do F5? Não, todo piloto se amar e forçar essas fotos. Tu já viu as fotos que ele faz dentro da... Imagine um cara ali. Já. Você receber para pilotar um negócio daquele ali e outra. Ele teve uma vez, ele foi lá no curso, dar uma palestra para os meninos da turma da IPCA. Ele falou assim, cara, eu era um menino normal no Rio de Janeiro, classe média ali. Média normal, o pai dele é sargento da Marinha. Então, ele queria muito entrar para a Marinha, Colégio Naval, e não conseguiu, entrou para a EPK, mas para ele foi a melhor coisa que ele fez na vida dele, né? Aí, e você vê que ele, olha, eu já conheci tantos lugares, já viajei a missão nos Estados Unidos. Ele me contou que também vem pessoas para os Estados Unidos para dar treinamento. Exato. Então, eu não vou dizer para vocês... que a carreira militar é a melhor carreira do mundo. Não, você que está me ouvindo aí. Existe o direito, né? Existe a medicina, existe a engenharia. Mas vamos colocar aí, por exemplo, a engenharia. São 5 anos, né? Para se formar em engenharia. 5 anos. Acho que está ainda... Acho cinco que mantém anos. Esse mesmo tempo. Cinco acho anos. Que é 5 anos, mantém. Tá. Quando o cara se forma, ele já está empregado? Não. De jeito nenhum. Não. O cara, quando se forma, ou na academia da Força Aérea, ou na Academia Militar da Guarani, ou na Escola Naval, o cara já está empregado, o cara está recebendo o canudo dele e o dinheiro está entrando na conta. A Escola Naval, para deixar claro, a Escola Naval é a academia da Marinha. E aí fica lá no Rio. No Rio de Janeiro. No Santos Dumont, ali. Onde você mandou aquela foto. Onde você pousou ali, você mandou aquela. Ali do lado é a Ilha das Cobras, vou também chamar de Ilha. Ali que é a escola naval. Ali é a mesma coisa, né? O segmento, ao invés de ser PK, é Colégio Naval. 3 anos de Colégio Naval, que é a mesma coisa que a EPK, mas é na Marinha. Gangue do Geis. Gangue do Geis também. Belucci, rapidinho. Belucci. Dando boa noite. Belucci. Boa noite, obrigado por nos acompanhar. Olha, esse aí vai passar esse ano. Augusto. Esse aí passou ano passado na AFA, passou Rodrigo na... Araújo, muito bom falando, por divulgar as nossas forças armadas e ajudar nossos filhos a seguir esse... Pô, sistema. Legal, obrigado. Né? Só volta no guri que você estava falando. No Augusto? Augusto, ele é aluno nosso. Passou ano passado para EA, aprendiz de marinheiro, primeira fase da AFA. Aprendiz de marinheiro que concurso? É o que seria o sargento da Marinha. Para sargento mesmo, né? Só que aí ele agora esse ano vem numa batida melhor aí para... Para qual concurso? Ele quer ser folha, ele quer ser intendente. Ele quer ser intendente? Ser intendente. Ele vai cuidar do dinheiro. Ele quer ser intendente. Quer ser folha. Que legal esse carinho das pessoas aí. Maria Tereza Marangon. Olha, minha pessoal, amiga Maria Tereza, que Maria legal. Maria Tereza Augusto, vamos compartilhar legal, esse, link do, cara. Esse link do YouTube aí. Olha, David também. Gomes, vulgo Wakanda. É o David. O David. Pessoal, vamos compartilhar esse link do David. YouTube, né? Olha, aí é a patroa. É a patroa. Aí é a patroa. Né? Vamos compartilhar os links aí do YouTube, né, com os contatos, para divulgar o trabalho do Folanda. Agora, né? Eu vou te dizer uma coisa que você vai ficar falando, não acredito. Ele falou Escola Naval.
Escola naval você termina também em 4 anos. Né? Você tem a opção de armada, armada que é o comandante de navio, fuzileiro naval e o intendente, que é a parte burocrática. Intendência é a parte burocrática, lida com licitações, tesouraria, né? Parte toda essa... mais chata. Cuida com a burocracia, com a burocracia. No último ano da escola naval, há um evento que eles fazem chamado Viagem de Ouro. Todos os aspirantes, eles entram no navio Escola Brasil e percorrem 13 países no mundo. Cada aspirante ganha $50 mil. Essa viagem dura quanto tempo? Em torno de 4 meses, mais ou menos. Imagina tu começar... Quanto é que está o dólar hoje? Está o quê? 5,14? 5,15? Põe R$5 só. Multiplica por 50. Dá pra comer um x-salada lá? Dá pra comer um x-salada ali no... Quer nem pensar nisso, não. No podrão ali? Imagine o cara já começando a vida dele com isso aí. E qual é a grande vantagem? Cara, a grande vantagem que eu acho da carreira militar é aquilo que eu te falei. Você se formou, você já está empregado. Existe emprego... Escuta aí, ó. Existe emprego e existe trabalho. Trabalho, você, de repente, você arruma aí qualquer trabalho. Agora, emprego, tu tem que lutar por ele. Tu tem que dar a vida por ele. Tu tem que dar um suor por ele. Tá entendendo? Foi fácil? 5 anos de faculdade? Não foi fácil. Não foi. Teve que abdicar de muita coisa, não foi? Com certeza. E os louros você vai colhendo com o passar do tempo e com a sua experiência. Não é verdade? Com certeza. Eu me lembro que o Rodrigo Rafael, quando ele saiu a OAB dele, ele... Aqui, ó. Que não foi fácil, cara. Não é fácil. Porque tudo que vem fácil, vai fácil. É, com certeza. Tudo que vem fácil, você não valoriza, cara. Sim. Você tá me entendendo? Outro, você acha que... foi sorte do professor Forlan. Que ele morava no Rio. Matheus, eu morava... na Baixada Fluminense. Eu morava em Belfor Roxo. Não sei se você conhece o Rio de Janeiro. Não conheço, mas eu sei muito da cidade. Eu morava na Baixada Fluminense. Eu levantava 5 horas da manhã, pegava um ônibus 5:30 da manhã, lotado, passava 1h30 dentro do ônibus para chegar em Cascadura, levava uma mala cheia de livros e uma marmita que minha mãe fazia para eu poder levar, e às vezes um suco ali numa garrafinha dessa. Chegava no curso ali, quase em cima da hora de iniciar, estudava de 7 da manhã até 11 horas, terminava, eu ia na estufa para pegar minha marmitinha, e às vezes alguém roubava minha marmita, levava minha marmitinha, que às vezes minha mãe colocava uma carne ali, e estava comendo uma marmita de ovo depois. Aí, acabava de almoçar, era 45 minutos dormindo em cima de lá onde era os assentos ali, ou se não no chão. Levantava e estudava até 10 horas da noite. Saía 10 horas, a hora que o curso fechava em Cascadura, voltava, pegava o ônibus, ficava pondo o ônibus às vezes sozinho, que o ônibus demorava. E aí era mais 1h30 dentro do ônibus, chegava em casa quase meia-noite. Batida dessa vida toda. Ninguém vê essa parte. Não, né? Ninguém vai ver. Ninguém vê esse lado. Só vai ver você no melhor da tua situação, mas ninguém sabe o preço que você pagou. Tá entendendo? Então hoje não é nada de diferente. Pô, professor, eu quero ser aluno da EPICAR. Só que tu tem que ralar, irmão. Não é se fazer prova, por exemplo. Prova da área de vocês, delegado da federal. Eu vou fazer prova para delegado da federal. Beleza, qualquer um faz, até eu faço. Fazer uma coisa, passar, é outra completamente diferente. Certo? Tem que ter o que com a gente certeza. Chama no impacto de PDF, planejamento, disciplina e foco. Professor, você estava falando da questão das três modalidades, né? Da questão da aviação, a gente acabou pegando de aviação e estendeu, mas voltando, recapitulando, que era... Na Força Aérea, para oficiais, você vai ter ali, na Academia da Força Aérea, a aviação, né? A intendência, que é a parte burocrática, que a gente chama de folha, né, o pessoal da folha, e a infantaria, que é a parte operacional, certo?
E para a escola naval, a gente tem a armada, a intendência e fuzileiro naval. Professor, mas o meu sonho é ser oficial do exército. Então vamos passar para lá. Oficial do exército você tem que fazer o quê? Todo ano tem um concurso da Escola Preparatória de Cadetes do Exército, SPSEX. Se você for perguntar aí, todo mundo sabe. Todo mundo sabe o que é SPSEX. Pelo menos a grande gama aqui sabe o que é SPSEX. Uma prova de 2 dias, Matheus. 2 dias de prova. Primeiro dia, português, física, química e redação. Putz, quando eu lembro dessas matérias. Segundo dia, vamos lá. Falou com a tristeza. Matemática, geografia, história e inglês. Maravilha. Meu segundo dia melhor. Excelente. Aí passei as 4 etapas. Médico agora, psicotécnico, teste físico. Isso com quantos anos? Minha? Cara, para nível médio, tá direto para SPSEX, AFA ou Escola Naval, 17 até 21, SPSEX até 22. Tá, posso fazer um adendo? Pode. Você falou no início, ali é a... Olha, aí é SPSEX. É SPSEX. Teve uma matéria esses dias no SBT, eu até falar no SBT, Otávio Mesquita, ele fez uma matéria dentro da SPSEX. Eu vi uma aluna que ela falou assim, eu tenho 21 anos. Aí eu lembrei ainda há pouco, você falou que o cadete o cadetinho da IPK, que é da aeronáutica, entra com 13 a 17. Por que você não está com 21? Porque a prova, porque o aluno da EPICA, ele faz a nível fundamental. Então ele tem que ter o nível fundamental completo ou completando, nono ano. Por exemplo, se o garoto está no 8º ano esse ano. Epa! Ano que vem eu posso fazer o concurso da EPICA? Com 13 anos ele já pode. Já pode. A EPICA, até 17. Já a SPSEX é de 17 até 22. Por isso que ela tinha 21. Exatamente. Vai ver que ela passou no concurso com 20 e estava lá dentro com 21. Lá de casa, com 3 anos, ele já pode ir lá para o IPAPS. Já. Onde já, vai? Já. Daqui a pouco eu falo como é que o sistema é bruto lá. Mas funciona. Então, passou 1 ano em Campinas na SPSEX. Todos esses, Matheus, o cara vai receber o salário dele. Vai ter salário lá. Em torno de 1.300. Aí vai para a Academia Militar das Agulhas Negras. Então, a gente... lá são 4 anos de formação. E aí, primeiro ano é o que eles chamam de ano básico, lá. Já no segundo ano, já vem o cara para escolher a arma. Qual é a arma? Mulheres. Intendência ou material bélico? Homens. Intendência, material bélico, infantaria, cavalaria, engenharia... Comunicações e artilharia. É aviação no exército. Como é que tem. A aviação no exército é o seguinte. Você, depois que você se forma, existe uma eu acho que um trabalho interno. Tem um trabalho interno. Que aí você faz tipo uma prova direcionada para isso. E aí você vai para onde? Taubaté. Lá é a GAVEX. O que tem Taubaté? GAVEX. É a aviação do exército. Conte isso mais. Isso aí é HVEX. Já é pra mim. Aí, dessas 7 armas que eu te falei, ele não vai ser nenhuma dessas armas. Ele vai ser aviação. Ele vai ser aviação do Exército. Então, da mesma forma, a Marinha. Não sei se estou falando besteira. Que não, a Marinha pega muito lobby, com a Força Aérea. Depois de formado, eles pegam muito lobby lá para eles poderem ter os pilotos dele lá na formação dos pilotos. Como é que é, então? Lobby. Ok. Vai lá para ter uma ponte lá para ter um... Então eles vão para Natal, digamos assim. Nem Natal, eles começam lá dentro da própria Academia da Força Aérea. Já o do Exército, não, tem o um negócio dele já montado. HVEX já é uma coisa montada. Olha, gente, é uma coisa assim, surpreendente o militarismo, porque tem várias. E a gente está falando aqui vários rápido, segmentos, né? Dos principais. Mas você tem, ó, tem a ESA, tem a Escola Especialista... Tem a de Salvador, do Exército. A SPSEX, o cara que é do direito aí, ó. Tá quantos anos, Matheus? Desculpa perguntar. Me dá quantos anos? Não, eu tô com barba. Não, a gente tem uns 28, 29. Rapaz, vai ganhar até 35, né, SPSEX? Até 32. 7, né? Sabe quantas vagas tem pra direito esse ano? Tem 4 vagas, se não me falha a memória. Não, eu não quero isso não.
Quer isso não? Quero não, não sou muito de seguir regra não, viu? É, eu também não mas quero. Mas o cara que conhece de lei, cara, o cara que conhece de lei, pô. Eu não sou muito não. Eu aplico a regra para os clientes, para mim eu não sou muito, eu sou um pouco fora da regra. Aí essa questão da aviação. Então o cara lá na AMAN termina o tempo dele, quatro AMAN, anos. Agulhas Militar. Academia Militar das Agulhas Negras. Pronto. Rio de Janeiro, Resende. Resende. Né? Ali eu... Tô falando besteira não. Tá, não, você tá sabendo, você não é bobo não. De bobo você só tem jeito. Só tem cara aí, ó. Aí, depois se forma oficial do Exército. Como eu falo, se tudo der errado, até coronel chega, né? Se der errado. Fora que existe também o oficialato dos generais, né? Porque oficiais generais. Não quer dizer que o fato de você... passei para oficial, você vai chegar a general. É questão política. Eu queria falar um negócio, porque também o ingresso das mulheres, como é que é? Ou com relação, assim, à ascensão? Posso ser sincero para você? De forma. A parte da inserção das mulheres foi a melhor coisa que as Forças Armadas fizeram. Ah, com certeza. Em matéria de produtividade, que a mulher naquilo, quando ela, cara, pega para fazer, ela sabe que ela faz melhor do que a gente. Isso é até comprovado já, né? Isso é comprovado. Cara, eu vou ser sério para você. Eu acho que ainda deveria ter um pensamento, quando eu falo da meritocracia, por exemplo, na prova da SPSEC, são 400 vagas para os homens e 40 para as mulheres. Se fosse 440 no geral, tu ia ter mais da metade mulher do que homem. Hoje elas vêm divididas já, vagas para homens e para mulheres? A mulher hoje ela é um papel fundamental dentro das Forças Armadas. Cara. Fundamental, não tem a menor dúvida. E quando a gente fala aqui, não é só para homem não, para mulher também. Ela tem um papel fundamental. Boa noite, meu filho. Hã? Maria Aparecida. É minha mãe. Estou me deliciando com sua entrevista. Olha, aí, tu não falou que é para minha mãe? Aí, com ó. Certeza. Um abraço, viu? Ana Maria Tereza. Oi, super beijo, você arrasando sempre, amigo, Maria Tereza. Isso aí é... Quem é Maria Tereza? A Maria Tereza é uma grande amiga nossa, né? Trabalha lá no Sebrae, amiga da Daiane. Ah, legal. Né? Costumo chamá-la de Marangon. Arrasando, Deus. Deus te abençoe, te amo. Foi essa aí, começou com ela aí. Porque meu pai queria que eu trabalhasse no... Que a gente tinha feira, né? Uhum. E depois a gente teve um bar, né? Eu trabalhava pra ajudar, né? E meu pai não queria, não. Meu pai queria só que eu trabalhasse. A minha mãe, tu vai pro curso, fica lá até 10 horas da noite. Não vem pra cá mais cedo, não, senão teu pai vai te botar pra trabalhar. Meu pai, bora, você não passa a mãe nada. A mãe sempre é protetora, né? Bora. Meu filho, estou vendo o nosso filme fazendo uma retrospectiva do seu trajeto. Aí, ó. Tá vendo? A história. É isso aí. Mas meu pai era desse jeito. Mas depois que eu entrei, meu amigo, cara. Esse cara, pra onde eu ia fazer exame, tava lá meu pai, grudado. Eu conheço os dois, tá? Conhece os dois, né, Rodrigo? Não, gente boa, pai, né? Demais, nossa. Gente finíssima, tá né? Tá faltando lá um churrasco naquela chácara, né? Pai, tá faltando lá. Um peixe, um almoço. Eu nunca mais fui convidado. Júlia, olha a Julinha. Julinha. Olha aí, ó. Julinha, nossa aluna lá, ó. Que show. Olha a Madana, que show. E o grau de concorrência pro número de vagas? Como é que é? Apertadíssimo. Cara, a concorrência é muito grande, principalmente... De 50 para 1. Para as mulheres é mais ainda. As mulheres é muita concorrência acirrada, porque a média delas é muito alta. Chegou um ano na EPICAR que a média da primeira colocada, ela ficou por um... a primeira colocada do feminino, ela ficou por um décimo atrás do cara do masculino. Olha que na EPICAR... São 12 vagas para as meninas. 12. Aliás, 16 vagas, porque 12 é ampla concorrência e 4 é cota. E aí, eram 120 vagas para os meninos. Agora eu vou contar um segredo. Eu vou contar, não, vou deixar ele contar. O aluno da EPK, né? Aluno da EPK, ele é hierarquicamente superior hierárquico ao suboficial. É. Com 30 anos de serviço, com 20. Não, terceiro sargento. Ah, ele é caralho sem sargento. Quando ele vai para a academia da Força Aérea, ele como cadete, aí ele... Ah, quando ele é cadete ele tem a hierarquia... Não é que é hierarquia, ele tem uma... como é que é a palavra? Fugiu.
Ele, eu lembro da palavra. Ele não tem tô uma lembra, palavra específica. Ele pretere um pouquinho a mais do que o suboficial. Tem umas certas particularidades. Ah, não tem subordinação. Direta, é, tem umas certas particularidades, né? Não tem subordinação direta, aquela questão de continência. Tem um negócio desse aí. Tem isso? Mas muitos pelo respeito ao suboficial ali, pela quantitativo de anos na caserna, é muito difícil de não passar e prestar continência. Quase que... O cadete. Tem, eu já vi, e olha que eu já vi isso lá em Pirassununga. Quando eu estava em São José, foi uma missão na AFA. Eu tô aqui, o cadete tá lá na esquina lá e já tá prestando continência. Passou pra todo mundo e já tá prestando a continência, cara. Faz parte da hierarquia, né, cara? Faz parte. O cara viu um tenente lá, ele fica doido, mano. Se enquadra todinho. Mas você vê pelo respeito, mas é o contrário. Eu me entendi, não. Isso aí tem que ser perfeito também. O suboficial que deveria, mas o respeito... Já teve casos de acontecer muito isso. O pai é suboficial e o filho é oficial aviador. Tenente. Trabalhando no mesmo quartel. Aí o pai entra na sessão, com licença, tenente. O filho. É legal, acontece, cara. Pô, qual é o pai que não vai sentir prazer com isso? Vê que o filho dele cresceu aí. Olha, era um sonho que eu tinha, cara, de seguir a carreira militar. Mas, infelizmente, assim, a falta de informação, né, não deixou. É onde a gente pode chegar no quesito agora. Do curso Impactos. Antes disso... Concurso da ESA, 1.100 vagas. Tu já ouviu? 1.100 vagas. Maior concurso que a gente tem no Brasil para sargento. O cara vai passar 2 anos, vai o quê? Ter uma formação, vai sair recebendo um salário ali em torno bruto de R$6.000 e já sai com a graduação tecnóloga. Tá bom para ti? E aí? Com certeza. Pra... E aí a gente vê o cara podendo fazer tudo depois, pode fazer um concurso para PF, PRF, e aí segue a vida dele. E o curso Impactos em Rondônia, ele é pioneiro? É isso que eu te perguntar. É, cara, o Impactos, ele surgiu em 2016, né, eu costumo falar isso. A gente estava em casa, eu, Daiane, Manuela acho que tinha 12 anos. E antes eu morava na vila das kitnets lá, né? Onde tinha... Vários aviadores moravam ali, né? Então, estava num período de namoro com a Daiane, às vezes a Manu ia lá também, e eles conversando, a Manu pequena, mas pegando a informação e tal, isso, aquilo, outro. Quando foi quando a gente passou para ali na casa, na Presidente Dutra, aí eu dava as minhas aulas normais, né, para concurso. Aí a gente estava sentado, aí se não me engano, a Manu chegou e falou, por que você não dá aula para picar? Foi isso mesmo? Foi, né? Eu falei, dá aula para picar? É, aula para picar, mas... Você não dá aula de português? Eu falei, dou. O Charles, que era o nosso vizinho lá, ele não dá aula de matemática? Ah, ele é professor de matemática. Pois era só arrumar um professor de inglês, tá feita a coisa. E, rapaz, eu acho que tem fundamento. Então, a gente começou basicamente no Maria Auxiliadora, 2016, no mês de abril. E em junho era a prova do EPICAR. Com 3 meses, a gente teve uma aprovação no EPICAR. Primeira aprovação no EPICAR. Primeiro lugar de Rondônia, que foi o Pedrinho. Ali foi o... Hoje o Pedrinho já é tenente. O Pedrinho, ele tá em Fortaleza estudando no Farias Brito pro ITA. Ele vai pro ITA. O que me chama a atenção nesse caso aí é que ele já tava com a profissão, obviamente, dele, tudo já estabilizado. E poderia já estar de boa, mas não. De uma certa forma, essa não só o empreendimento, mas também essa contribuição. Mas Matheus, eu sempre gostava dessa... É isso que eu quero saber, porque isso que eu... Olha lá, essa foto do curso, Impactos, na tela. Isso aí é a sala da EPICAR. Lá cada olha aí, esse é o Ximenes, ó. O Ximenes, ano passado, ele tá ali, foi aprovado na AFA, aprendiz de marinheiro e ESA. O Ximenes? Ximenes. É o filho do Surita? Não. Eu não tô vendo direito? Não. Esse aí é o Ximenes. E ele foi pra onde? Não. Foi pra qual? Ele na não. Bem, na verdade, ele aguardou porque ele quer esse ano. Na AFA, ele não... Ele foi classificado... Mas ficou na redação. Oh, meu Deus. Não vai dar certo, gente.
E aí ele tá vindo também, outro quer ser folha. Quer ser intendente. Quer ser intendente. Sala é da? Essa aí é a sala da AFA. Da AFA. Cada lá no curso sala em Patos, cada turma tem sua sala, né? Cada uma tem a sua sala específica. Entendi. Porque pelo menos não era muita realidade, né? Aqui em Rondônia, aqui em Porto Velho. É, segue e começa agora. Quer ver uma outra realidade? Ser professor, dono de, enfim, a Daiane me cobrou falar isso. Pois é. Nós não temos um Instituto Federal aqui? Sim. Formam jovens com ensino médio técnico. Você sabia que tem um concurso na Força Aérea só para esses jovens técnicos formados em edificações, informática, administração, enfermagem, pessoal, ok, ó, não só o IFRO, mas os cursos de formação, é o EGS. Cara, o cara só vai ter uma prova de português e a prova da específica dele. São 40 questões de português e 60 da específica. Explica pro pessoal o que é o EGS. O EGS é o estágio de aperfeiçoamento à graduação de sargento. É um ano na escola de especialista. Então, ele só vai passar aquele um ano para ter aquela adaptação militar. Certo? Ao invés de passar 2 anos, ele vai passar 1 ano só. Por quê? Porque a parte específica ele já tem. Então ele só tem que aprender a parte militar. E em 1 ano ele sai formado terceiro sargento. Quem? Todo ano abre as inscrições no mês de dezembro e a prova acontece no mês de abril. Você lembra daquela época que o Brasil entrou? Pessoal que estuda aí, só um instantinho, o pessoal que estuda no IFRA aí, ó, Simone Araújo. Né, os outros aí que com enfermagem. Se você quiser saber mais, dá uma ligada para nós lá no WhatsApp, 981104624. Você fala comigo que eu te dou a dica. 981104624. Tem mais outro? 981206675. Fala devagar. 9. Vamos lá. Ali, ele vai tá colocar. Tá ali, ó. Tá ali no folheto ali, ó. 981. Tá ali, ó. 981104624. Né? É o meu. WhatsApp. E o da Daiane é o 981262675. E tem as redes sociais também. Tem o Instagram, que é o @ curso impactos. Você vai lá, você precisou de tudo, você vai lá embaixo e clica lá, você vai conversar com a gente. Eu coloquei lá no Newspot a marcação, eu marquei. Tá entendendo? Marcou. Marquei. O curso, a empresa de vocês eu marquei. Sabe qual o grande problema? Sabe qual o grande problema que eu acho hoje? A gente tem que fazer uma diferença, pelo menos na nossa cidade, é o quê? Nós temos muitos jovens, Matheus. Nós temos muitos jovens. E às vezes, igual o Rodrigo falou, poxa, eu não sabia. Mas hoje você sabe, o impacto ele sabe. A gente sabe te orientar. Não é uma escola, não é um preparatório, igual você vê que tem muitos que aparecem aí com um negócio aí de... Ah, com Ordem Unida, com não sei o quê. Meu irmão, Ordem Unida você só tem que aprender quando estiver lá. Você primeiro tem que estar aqui fora você tem que fazer o quê? Estudar. Você estudou, fica tranquilo que lá dentro você vai ter Ordem Unida, você vai ter cadeia, vai ter um monte de coisa lá. Vai ter correria, vai ter um monte de coisa lá. Primeiro você tem que passar. Passar. Forlan, qual o horário que... Cara, tem aluno lá que chega às 7h30 da manhã, sai 10 horas da noite. Tem turmas lá que a gente tem um horário de aula começando à tarde, terminando à noite. Pô, mas a vida é só estudar? Amigo, é o que a gente tem que fazer, cara. É o caminho. É o caminho. Você tem que sair de uma zona de conforto, cara. Se você não se predispor a sair dessa zona de conforto... Ah, mas o curso é caro. Não é a questão de ser caro. É uma questão de investimento. É uma questão de investimento. Você tem que investir. Certo? Outra. O curso todo ano abre inscrições para um concurso de bolsas. Você sabia disso? Mês de novembro a gente abre concurso de bolsa. Ah, mas é dado? A gente faz uma prova com 30 questões. 15 em português, 15 em matemática. Dependendo do número de acertos, você vai ter o seu desconto. Eu tenho um aluno mesmo lá que tem 90%, o Chimenez tem 90% de desconto. De bolsão. O Augusto lá que apareceu lá tem 70%. Mas é por quê? Porque o cara vem o quê? O cara está estudando. O cara está numa batida. Não adianta, se você quer alcançar... Pô, o salário é bom? É ótimo, cara. O salário é ótimo. Isso aí é no bolsão? Isso aí é no simulado. Simulado nosso. Simulado. E faz simulados constantes. Todo mês tem simulado. Todo mês tem simulado.
Tá entendendo? Porque você tem que trabalhar conforme aquilo que vai aparecer para você. Com certeza. Tá entendendo? Redação. Quem dá aula de redação lá, quem corrige redação sou eu. Pô, o cara às vezes se desanima. Pô, professor, 0,6? Pô, professor, 1,9? Eu falei, meu filho, você tem que subir a escada. É lá embaixo. Tu já quer tirar 10? Não, você primeiro começa com 1,9. O cara que fica na redação, vai, né? A maior dificuldade de ser humano é isso aí. Você vai ter que, subir o degrau, cara. Você vai subir o degrau. Não esse é brasão assim. Que você tá no braço aí, forrando. O salário. Pô, tu não quer receber o salário. Sabe quanto tá ganhando o segundo tenente hoje? É igual. Bruto ali é 13 conto. Você tá vendo o avião ali, tem um camarada ali, um segundo tenente ali. Fora. Só no joystick, pra cima e pra baixo e tá. Tal. 13 conto. Fora hora de voo também, quer dizer. É, isso aí. Salário é... Você vê, ó. 13 mil, dá pra fazer alguma coisa, né? Com certeza. Sargento hoje, salário bruto, 6 conto. Aí, pô, perguntar, o Cook, você conheceu o Cook? Você conheceu que a experiência é maior do que o Cook? Fala um pouquinho, você conheceu o Cook? O Cook, ele era soldado, né? E ele abriu mão de ser soldado. Não, ele, bem na verdade, ele cumpriu o tempo dele. Aí ele foi estudar. Ele foi lá pro curso estudar, né? Pro curso em Paris estudar, estudou. E hoje ele... Tu sabe onde Cook morava? Conhece a rodoviária aqui? Sim. Rodoviária? Sim. Aqui é Carlos Gomes, né? Certo. Aqui tem um valão, aqui não tem um valão? Certo. Ele morava aqui do lado do valão. Uma casa de madeira alugada. Camarada, ele... sabe que como você vence pelo esforço? É vencer pelo esforço. É um vencedor. Pelo esforço. Se esforçou. Esforçou. No primeiro ano, tomou uma trolha. Aí, no segundo... Aí se engajou mais. Aí entrou em inglês na prova da ESA. É um homem endoidou. Que o homem não sabia inglês. E sim. Aí chegou pra Daiane... Ô, tia Dai, como é que eu faço? Rapaz, cola da tia professora. Tia Dai, né? Chamado tia Dai lá, né? Ô, tia, como é que... Cola na professora, pega bizu com ela, vai, corre atrás. O cara era dia e noite. Os caras chegavam, Matheus, dia de sábado, era uma turma diferenciada, que era a turma da turma do David. Tá, o David apareceu aí. Chegava sexta-feira, esses caras terminavam o curso ali, a aula era por volta de umas 10 horas. Eles iam, compravam pão, dídio, mortadela, remava de 11 da noite até 6 horas da manhã, estudando. Epa. Às vezes a gente chegava, às vezes no sábado, como é que eu ia resolver alguma coisa? Estavam tudo espalhado dentro da sala, o quê? Dormindo. E às vezes eles levantavam e iam lá, dar a corridinha deles lá no espaço alternativo. Era uma vida dessa. É vida de esforço. Aí, olha o que acontece. Aí o cara passou. Aí depois tu vai me dizer que foi sorte do cara? Sorte? Não. Tem sorte não, tem estudo mesmo. Se você quer alguma coisa, qual é a saída? Você tem que fazer diferença. Você tem que o quê? Vai lá pro Impacto. Procura a gente. Se orienta com a gente. Não vai para qualquer coisa não, cara. Não vai não. Porque tem muita gente aí querendo levar vantagem. Né? Igual a gente vê, às vezes, aluno chegando, poxa, aconteceu isso, cara, você, infelizmente, você foi enganado. Porque não adianta você ir para ter, num dia da semana, 3 horas de aula. Tu acha que vai passar em alguma coisa? Lá o curso é de segunda a segunda, irmão. Segunda a segunda. Rafael sabe como é que é, já foi lá. Sabe como é que é a batida. E tu vê menino para cima, para baixo, pro lado, pro outro, correndo atrás, é com livro. E aqueles que não tem que aprender a correr atrás. Fardado. Entendeu? Tem que chegar, quando chega na hora da prova, tem que chegar chegando, meu irmão. Chegando. A humildade até o portão. Do portão lá pra dentro é pra destruir a prova. Acabou, pô. É essa a filosofia. Você não estudou pra isso? Você não se preparou pra isso? Então você tem que ir lá pra dentro pra destruir. Com certeza. Né? É o que o pessoal do comando do exército fala. Infiltrar, executar e sair. Acabou. Simples. Excelente. Não, excelente. Tem alguma previsão de turmas agora no início? Ó,
Você anda por aí, todo mundo fala o quê? Qual foi o grande problema que a gente sente hoje nos alunos, tá? Você que é pai que está assistindo, você que é aluno, você sabe que há uma grande dificuldade com esse advento da pandemia. 2 anos de muitos problemas. Você até mesmo, Rodriguinho, pequenininho, você sabe que foi fácil? Não é fácil. Imagine você ter aula somente online. É complicado. Complicado para o professor, é complicado para o aluno. Algo novo, ninguém... Né? E outra, tem sempre aquela alunada que se diz esperta. Opa, só estou tirando 10 no online. Show. Vai ver agora. Sufoco agora. Acabou online, é presencial. É, ó. É na escrita. Então a gente tem um grande projeto iniciando dia 11 de julho, que é a turma de nivelamento. O que é essa turma de nivelamento? Você presta atenção no que eu vou te falar. Essa turma a gente vai fazer com que você melhore a sua base de ensino. Em quê? Matemática, física, inglês, português e redação. Quando você constrói uma casa, o que, tem que ter de bom? Não é a base? Com certeza. No alicerce? Se não tiver, o que, vai acontecer com a casa? Vai cair. Então a gente vai trabalhar 6 meses na base, ali, preparando a base do aluno para que ele, quando... Ó. Aí. 11 mil aí. 29 passando aí. Aqui. 11 mil aí, pilotando. 11 mil. Tá pilotando aí. É, joystick dele. Aí, vou trabalhar a base de ensino do meu aluno. Quando chegar 2023, quando ele entrar na turma preparatória da ESA, da AFA, da SPSEX, da EPICAR, muita coisa ali na base vai ajudá-lo aonde? Lá. E até mesmo na escola. Você pegar 6 meses trabalhando numa turma de nivelamento, você vai ter você vai recuperar aquilo que você perdeu, vai dar uma melhorada e ainda vai te ajudar na escola. Tá? Quem é que pode entrar, professor? Pode ser alunos que estão no 8º ano, no 9º ano, 1º, 2º e 3º do médio. Quando é que começa? Dia 11 de julho. Começa a nossa turma de nivelamento. Então, se você quer melhorar a tua base, então vamos para lá. Você está com quantas turmas por hora? Hoje a gente tem nossa turma da EPICAR, Colégio Naval, da AFA, SPSEX e da turma ESA. Essa turma de nivelamento é uma turma que vai acontecer após a prova da EPICAR e do Colégio Naval. Então, a gente vai ter uma boa disponibilidade de sala e... Também, a gente quer trabalhar ou no período vespertino e no período noturno. Então, se não der para o camarada vir de tarde, vem à noite. 3 vezes por semana. Segunda, quarta e sexta. Então, você que quer essa ajuda, meu amigo, ainda te ajudar para que no ano vindouro você alcance esse sonho, eu acho que é um investimento mais do que investido, né? Para você obter essa aprovação. Hoje, quem está no 3º ano, qual é o concurso que tem? No 3º ano do ensino médio. AFA, Escola Naval, SPSEX, EA e a ESA. A AMAN não? Não, para a AMAN não existe mais concurso. Tem que fazer pela SPSEX. Ah, o caminho é pela... Tá vendo? Novidade já. O caminho mim. É pela SPSEX. Só vai para a academia? Só da... vai para a AMAN se passar pela SPSEX. Ah, é? E tem que... Ó, detalhe, o inglês tem que ser um inglês bom, tá, Rafael? Ó, fora que, ó, a gente não falou ainda do ITA, do IME, da SPSEX, do CIAA. A gente tem um monte. Tem um monte. A gente tem que marcar um outro... Eu venho aí a hora que você quiser. Ah, a gente vai marcar um outro aí, tia Daí. Fala só a nível superior, tem SPSEX, E o Impacto vai também ter essa novidade do... Estamos trabalhando para isso aí. Igual, estamos trabalhando para quê? Reforço escolar, fora a turma de nivelamento, o reforço escolar. Menino que está aí, ó, não está conseguindo. Está no 1º ano do ensino médio, não está conseguindo as coisas. Tem chance? Ou como é que não, tá o EAOF hoje? É mais
A maioria dos alunos playoff é um voo isolado. Não tem muito aqui, não. É, e o CFOI, como é que tá? O CFOI tá parado, inclusive. Tá parado. As coisas mudam. As coisas mudam. E como mudam? Tá entendendo? Então, você que precisa de reforço escolar, a gente vai ter reforço escolar, né? Pessoal que aí, ó, tá com ideia de fazer Polícia Civil de Rondônia, né? PM de Rondônia, Polícia Militar, Bombeiro. Já estamos aí trabalhando para isso aí. Então, tem muita novidade chegando a partir do mês de julho. Tem muita novidade do Impacto, mas carro-chefe, turma de nivelamento. E antes, para a gente já ir para o caminho do encerramento, o Impacto também tem a questão das aulas. A turma online, não tem alguma turma? Tem alunos online, tem alunos de outros estados, não tem? Tem. Nós temos aluno online, turma AFSPSEC, que está no Maranhão, está no Pará. Interessante, achei que era só presencial. Está em Manaus. Ó, em Manaus a gente tem a Rebeca. Como é que está fazendo essas turmas online? Me diz aí. São 19h36. Tem um professor dentro de sala de aula da turma da AFA e da SPSEX. E tem um aluno online. Tem aluno online, porque a aula é em tempo real. Assistindo o Pierro. Tá assistindo lá o Pierro. Aí, perdi, não deu para assistir a aula. A aula fica dentro da nossa plataforma, que é só o aluno lá. E aí, assistir várias vezes. Tá entendendo? Mas se você quer saber valores, entra no arroba Impactos. Valores, você vai lá no arroba curso Impactos, certo? E aí você vai lá na bio, vai ter lá, né? Telefone para você entrar em contato. E o maior contato é o 699-8126-2675, que é o da Daiane. 981-26-2675. É, porque eu sou mais a parte pedagógica. Eu é que cuido, eu gosto de aluno, eu gosto de cuidar de aluno. É o diretor pedagógico. Eu gosto de cuidar de aluno. Gosta de pessoas. É, adoro. Adoro aluno. Adoro aluno. Quem se dá bem com pessoas se dá bem na vida demais. É verdade. Em todas as áreas. Ixi, emocional, financeira, me dou tão bem com meus alunos. Me dou tão bem com meus alunos. Já ouviu falar em torque? Cada dia eu pego a chave de fenda e dou um torque. E vou dando mais torque. Depois de um dia leva o Matheus lá, você vai ver lá, quando você vai chegando lá onde está a sala, assim, planejamento. É geralmente onde eu fico lá. Tem uma lâmpadazinha ali de cor vermelha. Se tiver vermelho. Fala pra ele. Se tiver vermelho. Mas isso tudo com o intuito da garotada passar. Com o intuito de quê? Você vai chegando ali no Impacto, você vai ver o quê? Galeria de aprovados. Tem uma galeria lá de aprovados. Eu tenho, ó, vou falar de. Tem tempo. Você é uma pessoa muito estrategista, viu? Você é muito estrategista, tem viu? Tem que ser. Ó, eu costumo dizer que eu tô com um tabuleiro de xadrez. Quem são as minhas peças? São os meus alunos. Os meus alunos são as minhas peças de xadrez para movimentar. Eu tenho uma aluna que está na Academia da Força Aérea hoje, a Vitória, em 2020. Início da pandemia. Mas não perdeu o foco. Ela passou na AFA, passou na Escola Naval, passou na SPSEX, passou na EA e passou na ESA. Meu Deus do céu. E ela foi para a AFA. Quase todos. Ela passou em todos. Ela foi para a AFA. Ela está no segundo ano da AFA. E ela no segundo ano da AFA de intendência. E ela escolheu o quê? Intendência. Ela é 01 do curso de intendência, do segundo ano. Como eu esqueci o nome dele, do cabeludinho que passa em tudo também, com o André. O Pablo. Pablo. Passa em tudo! Tem gente que é assim. E cara. Ele quer o mais difícil, o Ita. E ele tá estudando por esse ano, acho que ele é em buraco. Ele já passou assim. O cara que nem precisa do Ita já estaria de boa, mas mesmo assim. Quer ver outro exemplo? Eu conheço pessoas assim. O Weber. O André tá onde? O André, cara, ele, infelizmente, a idade dele expirou. Ele ficou por décimo. O André não passou na AFA. Não foi. Passou na Escola Naval. Não, ele foi. Não foi. Porque ele queria. Tem muita escolha, acaba sendo escolhido, né? Escuta aí. Aí ele. Eu não acredito. Não foi por causa do ITA, ele tentou mais um ano no ITA. Por milionésimos, assim, ele não entrou no ITA. Agora, no meio do ano, está entrando na Escola Especialista. Está indo para a Escola Especialista.
Poxa, não sei se isso é bom. Se eu te encontrar, ou... André, vou... Cara, se for analisar, ele passou na AFA, ele não foi por causa mesmo do exame psicotécnico. Mas, no ano subsequente, ele passou para a escola naval. Oficial. Ele podia estar agora no... Do na segundo, de ouro. Do, no, terceiro, no segundo ano da escola naval, para daqui a 2 anos estar se formando oficial da Marinha. E agora ele está indo para a escola de sargento da aeronáutica. Então... Entendi, perfeitamente. É uma diferençazinha, um tanto brusca, né? Mas, coisas do destino. Coisas que é só Deus sabe. Uma russa, sabia? Só Deus sabe, né? Só Deus sabe dizer. Uma russa. E outro, igual eu falei, o Weber. Sempre do jeito que a gente quer, né? O Weber, ele é um menino que chegou com a gente. Sabe onde ele mora? Conhece o bairro Cunhã? Sei, sim. Quando chove, o que acontece? Ah, eu já não sei, mas é lá, eu sei onde é. Alaga. A casa dele entrava água. Entrava água. Era muito grande. Os pais deles, formidável. Ele, aluno do Tiradentes, depois ele foi para o IFRO, foi com a gente, durante 3 anos estudou com a gente, passou para o Colégio Naval e para a EPICAR. Aí ele foi para a EPICAR, hoje ele está na EPICAR, no segundo ano da EPICAR, e dos 160 da turma dele, ele é o 04. Qual a idade dele? O Weber? O Weber deve ter uns 17, por aí. Novo, né? Só molecão novo, né? Eu imagino rapidinho, né, essa idade, né? Na nossa época não tinha, não tinha WhatsApp, não tinha rede social. Não tinha muita conseguia informação. Conseguia se concentrar também. Não tinha, infelizmente não tinha. Mas assim... Não tinha muita informação. Pouco em saber... Hoje, se você tem... Hoje tem... Tem além da informação. E as provas são em Porto Velho, que não eram em Porto Velho. Exatamente. As provas, no mínimo, eram em Manaus. Hoje as provas, com exceção da Marinha, que infelizmente voltou para Manaus, né? Ah, também. Já chegou. Voltou? Voltou para Manaus. Porque o quórum aqui era muito pequeno. Só quem fazia a prova era o pessoal do Porque é uma Pax. Estrutura muito grande. Demanda uma logística muito grande. É uma logística grande, custo. Entendendo? Pra União. É um custo para a União, com certeza. Falando, a gente está chegando no limite. A gente já estourou o tempo já passou a mais de... Passou, é mesmo. E tem papo para muitos... Né? Nós vamos marcar um outro, né, Matheus? Venho. Né? Vai vir aqui. Pra esgotar o assunto aqui. Não, vamos edição. Falar não de dá, mais coisas dá, aí. Vamos deixar aí aberto a quem queira entrar em contato com vocês. De novo, fala o telefone para nós. Vamos lá. Você quer entrar em contato comigo, né, para assuntos do Impactos, para saber um pouco mais o direcionamento, é no 69-981-10-4624. Fala comigo. Você quer conversar com a Daiane, é o 69-981-26-2675. Nossas redes sociais, no Instagram, @cursoimpactos. Segue lá. Né? Só nos seguir lá. Segue lá que tem conteúdo toda tem hora. Tem bastante coisa. E vai vir mais coisa aí que a gente vai trabalhar. Garoto propaganda do Impactos. É o garoto propaganda, né? Não posso ficar parado. Pode não. Verdade. Posso não. Pode não. Consideração final, vai lá. Agradecer muito aqui a presença do professor. Foi bacana, foi muito legal a conversa. Eu realmente, até peço desculpas, fiquei muito calado, mas eu realmente estava mais na posição de ouvintes, né? De ouvinte, de aprender esse militarismo. Eu vou deixar mais esse assunto com vocês, senão... Sob pena de falar besteira aqui, mas de qualquer maneira agradeço profundamente, foi um prazer ter te conhecido aqui e ter cedido seu tempo também, a família toda aí está conosco, é maravilhoso esse compartilhamento de experiências. Que eu acho que o que fica de lição é mais para os jovens, você que precisa disso, né? Então você tem essa oportunidade. Não deixe passar essa oportunidade, não deixe o tempo passar. Se você tem uma idade, utilize-a, porque todo ano tem concurso para as carreiras militares da Marinha, do não Exército. Não é igual PRF, PF, não, que é... Não. Vai sair. Não, todo ano e tem. E geralmente sempre naquele período são as provas, não muda, muito difícil. Então... Você tem idade. Qual é a minha idade? 13 a 17, ensino fundamental. Você está no 8º ano indo para o 9º, estou no 9º, do 9º indo para o 1º, você tem todas as oportunidades. Até no 1º você tem oportunidade. Menino com 12 pode ir lá para o Impactos?
Pode. Ele com 12, estando no oitavo, eu já sei que ano que vem ele vai ter o quê? 13. E ele vai estar onde? No nono. Então eu já posso trabalhar com ele. Com 13 ele já ingressa. Já, né? Se... Então ele é bom ele com 12, é né? É bom já... Ele já começa a estudar, né? Alguns pais vão lá para isso. Professor, meu filho está no oitavo ano, está com 12. É, mas... Não. Pode colocar ele aí, porque a gente já está começando a trabalhar para o ano vindouro. Tá vendo aí, né, dona Kênia? Tá vendo aí, né? Dona Kênia, tá vendo aí, né? É, dona Kênia, tem que começar a pensar, né? Daqui a pouco os meninos vão ter que se desagarrar, né? Tem que voar, né? Eu compro. O impacto está lá para isso. Qualquer coisa, a gente está lá com a chave de fenda e torce. Mas estamos aí. Obrigado, Folan. Obrigado, Daiane, mais uma vez. Desculpe qualquer... Isso aqui é meu coisa. De presente, é? É seu. Você pô, vai, cara, vai botar legal, lá cara. No seu escritório, lá na sala vermelha. É, preciso de colocar lá na sala vermelha. Lá. Na luzinha vermelha. Mas vamos marcar mais um para você dar continuidade. Com certeza. Tem muito assunto, contar as novidades aí. Depois sortear uma vaga lá no Impacto. Boa né? ideia, né? A gente pode isso, minha... Olha aí, vamos depois voltar para a gente fazer tá o aí, show. Tá aí, ó, sortear aí, ó. Toma de nivelamento chegando aí, ó. Né? Vamos já, conversar depois. Já né? até falou sim ali, ó. Não é não, Matheus? Já pensou? Você imagina, você assistindo e ganhando... Sim, com certeza. Uma bolsa, uma turma de nivelamento? Com certeza. Ah, que maravilha. Com certeza, dá para alinhar isso. Vamos alinhar isso com a direção do... Tem isso. Pronto. Eu sou mentor e não cobro nada, mano. Repita aí. Trabalho com a parte de mentoria do Impact com mais de 50, mais de quase 100 talvez alunos. Talvez seja a parte mais difícil, é, né? Não é fácil, não. É a parte mais difícil. Não é fácil, não. Não é fácil, rapaz, não. Cada... Não é fácil, não. Você ser mentor não é fácil, não. Você trabalhar ali com... O Folan, ele é catedrático. Eu conheço o Folan há muitos anos. Cara... Eu vou deixar para o próximo podcast, depois eu vou contar uma história do Folan. O Folan deu um susto uma vez às 7 horas da manhã, mas eu vou deixar essa curiosidade. Não foi 7 horas da manhã. Ali, ideia, né? Não, ali era umas 8 e pouco. Era umas 8 e pouco. Eu vou ficar por debaixo. Gente, obrigado. Eu vou ouvir. Acesse aí www.newsrondonia.com.br, o nosso News TV, YouTube, Instagram, Facebook. Acessa tudo aí. Que mais? Vocês têm alguma coisa? Acho que é isso. Então tá. Gente, muito obrigado. Fiquem com Deus. Até quarta-feira que vem. Um forte abraço. Obrigado.